O remédio que vamos ensinar utiliza ingredientes naturais que podem ajudar a acalmar a irritação na garganta e amenizar a tosse seca. Anote a receita. Ingredientes: 1 colher de chá de gengibre ralado, 1 colher de chá de mel, 1 xícara de água fervente. Modo de preparo: em um recipiente, misture o gengibre ralado com mel. 2. Despeje a água fervente por cima da mistura e tampe o recipiente. 3. Deixe descansar por cerca de 10 minutos. 4. Coe o líquido em uma xícara e espere esfriar um pouco. 5. Tome o chá aos poucos, dando pequenos goles para aliviar a tosse seca. Esse remédio caseiro conta com as propriedades do gengibre, que possui ação anti-inflamatória e ajuda a acalmar a irritação da garganta, e o mel, conhecido por suas propriedades antibacterianas e suavizante.